Oi, meus amores. Então, a unha da semana é essa daqui. Ela tá crescendo. O esmalte que eu escolhi foi esse aqui, ó. Gente, é tudo esmalte antigo que eu mostro aqui pra vocês. Dificilmente tem esmalte novo, tá? Mas quando tem, eu falo. É tudo esmalte já do meu acervo, tá? De esmalte que eu já tenho há bastante tempo e vou usando, tá, gente? Eu uso até acabar. Então, esse aqui, ó, é o Estúdio 35 da Nail Care, né? É assim que fala, gente. Acho que é assim que fala. Ele é a cor. Não tem o número da cor, gente? Não, não tem o número da cor. Mas ele é uma cor, assim, como que eu vou explicar? Ele é um vinho. Não sei se tá dando pra ter fidelidade aí na imagem, mas ele é um vinho muito bonito, tá? Nas unhas. Eu gostei bastante. Apesar da minha unha tá crescendo, não tá ainda enorme, né? Tem uns borradinhos ainda, assim, porque o esmalte é vermelho, né, gente? Aí fica assim umas sombrinhas, mas isso a gente vai lavando e vai saindo, né? Então, como a minha unha tá crescendo, e ela não é muito curta, naturalmente ela já não é muito curta, então fica bem bonitinho colocar um vermelhinho, né? E é um vinho, na verdade, né? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo para todo mundo e fiquem com Deus. Tchau!